be longer. Sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay out of the we've been fighting. But can we just hold up, maybe stay up, try to make things right? I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why, don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see, make you see that we'll be alright if you just let me show you that I can do better. And I apologize, I apologize for everything. Show you that I can do better. And I apologize.
Bom dia, tudo bem? Sim, gente, já é outro dia por aqui. Eu gravei aí para vocês a minha jantinha, mas confesso que depois bateu aquele cansaço. Eu tomei um banho, fui dormir e a louça ficou para hoje. Sim, gente, ficou para hoje. Então eu fui dormir porque eu tava muito cansada mesmo. E a louça ficou para hoje. Agora que eu vou arrumar a cozinha, mas vamos vencê-la, né? Vamos vencê-la. Vamos arrumar. Por aqui, muita baguncinha para arrumar, gente. Muita coisa acumulada, né? Por conta da gripe que eu tive, que eu falei para vocês. Mas vamos vencer. E bora limpar essa casa. Vou organizar a cozinha, né? Que é o principal aqui. E bora lá comigo para mais esse vlog. Outro dia, um dia depois da janta que eu tava gravando. Gente, mas quem nunca, né? Nossa, eu tava muito cansada. Eu falei, não, gente, eu vou jantar, vou tomar um banho, essa louça vai ficar para amanhã. Então, hoje é esse dia. Então, agora é a hora, gente. Bora lá. Girl, you should wear a name tag. Nivicious percentage. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now, and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Floor 4 a.m. and we go home. I guess it's history now, and
I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Graças a Deus, a cozinha está arrumadinha, limpei o chão também, ali tem uma cachorrinha tomando um solzinho, limpei aqui o chão, gente, está tudo organizadinho, cada coisa no seu lugar, tudo limpinho, graças a Deus, gente, que sensação boa, né, de tudo limpinho. Tudo organizado, dei uma limpadinha no armário só por fora mesmo, limpei o chão. Tudo arrumadinho, graças a Deus, coisa boa, né? Ali tem uns plastiquinhos que eu preciso estourar, é plástico bolha. Quem mais aí gosta de estourar plástico bolha? Guardei ali, tá vendo, gente? Aqui é que veio as minhas panelas, eu coloquei aqui. Agora à tarde eu vou estourá-los. E ali temos umas pessoinhas, um brincando, outra no celular. E por aqui estamos assim. Venci, graças a Deus. Descabelada, mas venci. Gente, deixa eu falar, eu nem gravei pra vocês o passo a passo da janta, porque foi uma jantinha muito simples, vocês viram aí, né? Só gravei o vlog da minha rotina noturna mesmo pra vocês, que se estendeu pro outro dia, porque eu não tive condições de ontem lavar toda aquela louça, então ficou tudo pra hoje mesmo. É, mas por isso que eu não gravei, não tinha segredo, uma jantinha simples, tá bom? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Gente, se você gostou, se inscreve aí no canal, porque vai ter muita coisa legal, muita receita boa que eu ainda vou fazer pra vocês, tá bom? Muita coisa bacana ainda que tá pra acontecer aqui. Então, se você quiser ficar por dentro de tudo, se inscreve aí, deixa o seu like, tá bom? Vai ser muito legal, você vai gostar, vai ter muita coisa bacana. Mas é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado desse vlog de hoje, tá bom? Fiquem com Deus. Um beijo na família de vocês. E até o próximo vlog, então, tá bom? Espero que vocês continuem aí me acompanhando. E depois a gente vai ver também como é que vai ficar a sala, né? Eu vou arrumar com as coisinhas que chegou. Vamos ver como é que vai ficar. Acho que vai ficar muito bonitinha. Mas falta coisa ainda, gente. Falta bastante coisa, mas a gente tem que ter paciência e calma, né? Como eu falei no outro vídeo. Que no final acaba dando tudo certo, tá bom? Então, é isso. Fiquem com Deus. Um beijo aí na família de vocês e até a próxima. Tchau!